lance. Nossa, deu uma canseira em mim. Amanhã você vai, Renato? Cedo? É. 7h30. Avenida do Povo. Isso, vai muita gente. O filho de sapão vai também. Vai ter. Já tarde só vai, você sabe o que é? Não sei. Será que vai ter? Não. Não. Já vê. E quando tem domingo, não tem sábado, né? Sei, tem que olhar lá pra ver se vai ter. E aí, irmão? Falou? Até amanhã. Amanhã você vai? Sim. Tá bom. Chegar muito cedo em casa, mas vamos ficar em pira. Aí vai tranquilo.